A minha alegria hoje é imensa, porque quando a gente vê as pessoas estarem felizes, realizadas naquilo que elas fazem, naquilo que elas sonharam, naquilo que elas se propuseram a fazer, e bem feito, aí, gente, não tem como a gente não ser feliz olhando a felicidade do outro. E é por isso que eu estou aqui hoje, porque eu vim pessoalmente abraçar essa minha amiga querida, que comemora 20 anos de estúdio bucal, doutora Larissa Schitzler-Hart. Eu estou muito feliz por você, Lari. Obrigada, Fá. É um orgulho muito grande mesmo. 20 anos é história, né? Meu Deus, e como? E a história está contada mais ou menos por aqui, né? É uma parte. Está feliz? Muito, muito. Estou realizada. Como é que a equipe está hoje? Eu vi assim que... eu tenho essa impressão, que vocês estão num momento sublime. Eu acho que é o melhor momento da história, desde que Estúdio Bucal iniciou. A gente está com uma equipe redonda, fechada, todo mundo engajado, todo mundo com a mesma cultura, todo mundo muito fechado, assim, sabe? É uma família, né? Estou muito feliz. E eu vou apresentar para vocês uma pessoa que ainda não apareceu, mas que tem, assim, um carinho enorme, só da forma com que ela falou aqui no discurso do aniversário dos 20 anos do Estúdio Bucal, a gente já vê que é coisa que vem lá de dentro, né, amada? Eu conheço a Larissa há mais de 10 anos já e fui paciente, me tornei amiga e sempre disse que a minha volta às origens, que foi a odontologia, eu sou dentista há 24 anos, assim como ela, né, nós somos da mesma geração. E voltar para a odontologia, para trabalhar ao lado da Larissa, era um sonho, era um objetivo. E atrelado a isso, a experiência da Lari, a expertise dela com altas tecnologias, né, que diminuem o tempo de consulta, o tempo de tratamento. Então, não tem como não ser feliz aqui dentro, de verdade. Noite é de alegria, né? É noite de festa. Eu tô aqui com a Natasha e com a Fran. Que coisa gostosa a gente poder comemorar 20 anos de sucesso. Sempre costumo dizer o seguinte, que o marketing ele começa de dentro para fora das empresas. E o Estúdio Bucal tem uma coisa muito interessante. Tudo que eu falo, tudo que eu menciono para fora, são os pilares que eles já trabalham aqui dentro. Que é exatamente assim, a excelência no atendimento, o comprometimento com as pessoas, uma equipe assim, extremamente engajada e o compromisso com a sociedade, através de ações sociais que a gente faz, conscientizando crianças e adolescentes sobre os cuidados da higiene e saúde bucal. Então, assim, eu digo assim, ó, que o Estúdio Bucal é uma marca, é uma joia, né, que a gente tem em mãos, mas eu faço, eu projeto ele de um jeito mais simples, porque é o que a gente faz aqui dentro. A marca, ela tem que ser aquilo que ela é. Então, eu traduzo, né, para fora o que a gente já faz, o que a gente já trabalha todos os dias. Então, é muito gostoso trabalhar com uma marca assim. Legal. E a Natasha, que vocês já conhecem aí do nosso programa, traduz tudo isso que a Fran falou, né? Porque é a simplicidade e é aquela doçura em pessoa, né, Natasha? É gostoso ser atendida por você, viu, querida? Obrigada. Obrigada. É uma delícia atender todos os pacientes aqui também. Esse evento, na verdade, ele só concretiza o que a gente já sente todos os dias aqui dentro, que é o quão gostoso é trabalhar aqui, a energia aqui dentro, a sintonia da equipe, receber cada paciente de uma forma realmente natural, de uma forma que a gente sorri sem precisar forçar nada. É muito gostoso, é uma delícia mesmo. Então, parabéns para vocês. E parabéns para o Estúdio Bucal, em especial para a Larissa, que mora no meu coração, lá no fundão, mas isso ela já sabe. Uma noite
de tanta alegria, com uma festa tão gostosa, uma festa para a imprensa e para a família e também para os colaboradores. Que hoje eu vou ter a honra, nem acredito que o Maurício está aqui, a gente vai conversar, Maurício, porque você também faz muito parte disso tudo. O teu discurso foi emocionante. Ah, muito, muito obrigado. Realmente esses 20 anos aí é uma marca para a gente, realização de um grande sonho. E nós somos muito contentes com toda a equipe que nós temos hoje, nossos parceiros. Então, realmente, é muito marcante mesmo pra gente. E hoje é uma noite de festa. Eu sei que você tem muitos amigos e também muitos pacientes que gostariam de estar aqui hoje, né? Mas foi restrito porque a gente viu assim que ia ser uma coisa bem íntima, né? É, eu gostaria, é o meu sonho de poder colocar todos os nossos pacientes no ambiente, abraçar um por um, agradecer, porque realmente eles que fizeram toda a história pra gente, mas essa festa ficou restrita só à família mesmo. E a imprensa, porque acabou sendo uma comemoração íntima, mas muito especial, né? Mas que todo mundo, obviamente, faz parte. Nós não viemos para cá sozinhos, né? O sucesso, ele não vem por acaso, né? O sucesso, ele vem de uma trajetória importante, né? Sim, a gente não pensa no sucesso, a gente pensa em todos os dias fazer o melhor, né? Se entregar realmente de corpo e alma, fazer tudo com o coração. Ou sucesso ou não, isso é uma consequência de quanto a gente se empenha todos os dias. Ali no teu vídeo, você falou que você fez a faculdade e que por momentos você teve alguma dúvida. Como é que foi lidar com isso ao longo desses anos, olhar para trás e falar, era isso mesmo? Aí eu nunca soube com toda a certeza do mundo que era isso mesmo, né? Eu passei realmente por muitas fases, muita insegurança. Tudo aquilo que eu falei no vídeo era realmente real, me emociona muito lembrar disso, assim, e pensar que realmente eu tive muita, me questionei realmente muito se seria isso mesmo, e hoje eu olho para trás e assim, eu não me arrependo de nada, era exatamente aqui que eu queria estar. Teu pai e tua mãe? Ai, tudo, né? Minha inspiração, minha fonte de apoio, de inspiração, eles são tudo para mim. Trabalhar com Maurício? Ai, um presente, né? Porque poder continuar a vê-lo todos os dias é um presente para mim. Eu fiz essa pergunta pro Maurício, eu vou fazer para ti. E os filhotes? São minha inspiração, porque a gente pensa que tem que fazer bem, tem que fazer melhor, tem que se fazer inspirar por eles. E eu vejo que eles têm orgulho da mãe e do pai que têm, né? Eles sentem o que é. Sabe o que é se esforçar, lá em casa nada é de graça, nada vem fácil, então eles sabem, eles se esforçam. E o exemplo que a gente dá trabalhando junto, construindo essa empresa, essa marca, eles já veem isso e isso é muito legal. São nossos tesouros, né? É o que nos motivam a cada vez empreender mais, a ter mais sucesso, a ter mais saúde. Então eles são nossos, agora nossos nortes. São parceiros, então tá tudo certo. Daqui para frente, Estúdio Bucal. A história é muito bonita, a gente tem um objetivo muito grande, né, de continuar crescendo a passos largos. Nós temos uma meta aí audaciosa, que com certeza nos próximos anos a gente vai alcançar com essa equipe que nós temos hoje, com certeza. E esperamos que 2025, que é um ano marcante, seja também para o Estúdio Bucal. E os próximos 20 anos? Ai, meu Deus! Difícil, né? É continuar crescendo, melhorando e sendo referência. A quem você agradece mais nesse mundo hoje? Meus pais. Eu e meu marido. Parabéns! Parabéns a toda a equipe do Estúdio Bucal. Música